Renato Augusto tem enfrentado desafios consideráveis em relação à sua participação em campo durante 2023, uma vez que a sua renovação contratual com o Corinthians permanece indefinida. Fala, Fiel! Antes de continuarmos a notícia, seja muito bem-vindo ao canal Jornal do Corinthians, sua dose diária de informação. Se você não for inscrito no canal, já se inscreva e deixe aquele like para fortalecer e ative o sininho para receber todos os dias as principais novidades do Corinthians em primeira mão. Agora sim, vamos continuar a notícia. Ao longo do ano, o jogador que usa camisa 8 conseguiu completar apenas 7 partidas sem ser substituído no contexto do Campeonato Brasileiro. A sua única partida completa ocorreu no empate em 4-4 contra o Grêmio. No entanto, em sua última aparição contra o Cuiabá na quarta-feira passada, ele foi substituído aos 23 minutos do segundo tempo, quando Matias Rojas entrou no seu lugar. A condição física de Renato é o principal argumento contra a renovação do seu contrato por mais uma temporada. No entanto, a sua habilidade técnica e liderança no vestiário podem pesar na decisão sobre a sua permanência no Alvinegro em 2024. A escolha final deverá ser tomada por André Negão ou Augusto Melo, candidatos à eleição presidencial do Corinthians, que está programada para o dia 25 de novembro. É improvável que Duílio Monteiro Alves tome decisões relacionadas à permanência, contratação ou venda de jogadores até o final do seu mandato. Até o momento, o maestro alvinegro registra 37 jogos, sendo titular em 28 deles, com 5 gols marcados e 8 assistências na temporada. E aí, Fiel, você é a favor da renovação do contrato do Renato Augusto, sim ou não? Comente aí. E eu vou ficando por aqui. Lembre-se de deixar o seu like e inscrever nosso canal aqui, você sabe, né? Vai ficar sempre muito bem informado sobre todas as notícias do Timão. Então, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus e vai, Corinthians!